Salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Meu nome é Raul e eu fiz, né, o investimento de ter comprado o curso do Vivendo CS. E galera, eu não me arrependo, eu adorei. Os meus resultados são totalmente diferentes de antes para depois. Se vocês verem, eu tinha um canal antigo e pro canal agora, visualizações, inscrições, likes, comentários, questão de frequência de vídeo, qualidade de vídeo, galera, mudou muito, muito mesmo. Provavelmente eu vou fechar um contrato com a Legião, né, que é a agência do Rian, tem um próprio editor pro meu canal, tudo isso, galera. Eles estão fornecendo, o curso sempre tá se mantendo atualizado. Eu recomendo vocês testarem e ver se vocês se adaptam ao curso, galera. Eu me adaptei e gostei demais. Bem, rapaziada, nesse último fim de semana acabou o primeiro Major de CS2 da história. CS2, para os desavisados, é o CSGO portado para Source 2, o motor gráfico mais recente da Valve. Eu especulei, tive que esperar muito para esse novo jogo chegar. E agora que ele chegou, pô, eu me senti na obrigação de conseguir uma skin especial desse primeiro Major, skin que daqui a alguns anos será muito importante, possivelmente muito rara, talvez muito cara, porque será uma skin souvenir do primeiro Major de CS2 da história. Hoje pode parecer besteira porque o Major acabou esse fim de semana. E daqui 10 anos. O Mundial foi vencido pelo time da Natus Vincere, então nada mais justo pegar uma skin lembrança de alguma partida da Natus Vincere. Eu pegaria a final, né, que foi contra a FaZe. Só que a final, os caras jogaram Ancient, Mirage e Inferno. Esses três mapas, o único que possui uma skin legal na coleção é a Mirage, que tem a Desert Hydra. Só que assim, eu já tenho essa AWP em souvenir também. Então o meu objetivo será pegar uma M4A4 Olho de Horus da semifinal, onde a nave ganhou da G2. É uma skin espetacular, eu acho muito bonita até então. Nesse último Major, apenas 45 foram dropadas. Uma aqui com float 0.002, só que de uma partida entre Vitality e Cloud9, que eu tô vendo rapidamente aqui, nenhuma da Navi. Se eu não conseguir uma skin dessa, eu vou atrás de comprar, porque alguém no mundo vai dropar. Só que antes de gastar grana comprando, eu vou tentar ganhando. E é exatamente esse o nosso objetivo de hoje. Desculpe meus fãs de M9 Butterfly Karambit, mas as animações de saque da nova Kukri são as mais incríveis do CS2, e é exatamente por isso que esse mês eu estarei enviando 15 facas Kukri de diferentes skins para 15 de vocês que utilizaram o cupom DOG no Kickdrop, o melhor, mais seguro e confiável site para abrir caixas e ganhar skins. Lá você encontra diversas caixas baratas que podem inclusive te dar facas. Além disso, usando o cupom DOG você também ganha 10% de bônus na hora do depósito, e caso seja a sua primeira vez, mais 50 centos de graça para usar como quiser. É vantagem atrás de vantagem, então não perca tempo, link do site e do formulário estão na descrição. Além de poder sair do site com diversas novas skins, no final do mês a sua Steam pode optar com uma notificação do cachorro 1337 te enviando uma cucrizinha. Vocês já tiveram uma oportunidade meses atrás. Muitos deixaram passar. Quem não deixou já está colhendo os frutos. E depois de incontáveis pedidos, mais uma vez vocês terão a chance de fazer parte do Vivendo de CS, o maior treinamento digital para quem quer faturar muito dinheiro com Counter-Strike sem sair de casa. São mais de 90 aulas que te ensinam do zero sobre as maiores profissões do mercado digital, como edição de vídeo Photoshop do básico ao avançado, web design, métricas do YouTube, como crescer seu canal do zero, uma comunidade no Discord com centenas de pessoas, além de algo inédito jamais feito antes no Brasil, que eu preparei exclusivamente para vocês. No dia 8 de abril, mais vagas serão abertas, mas cuidado, pois elas ainda serão limitadas, afinal, eu quero dar uma atenção especial para cada um dos membros. Por isso também aconselho que vocês entrem no grupo do link que tá na descrição, pois lá, além de acesso a algumas aulas gratuitas, vocês terão um link antecipado para não perder a vaga e, é claro, um cupom de desconto exclusivo apenas para quem tá no grupo. Resumindo, quem entrar no grupo, além de não perder a vaga, vai pagar menos. Bora viver do que a gente ama? Bora viver de CS? Mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337, Rian aqui. Já estou com um saldo na Steam, só que assim, não vou precisar usar tudo aquilo não. Hoje eu só vou comprar 60 pacotes. Da última vez, se não estou enganado, eu comprei 50 ou 100. E eu serei bem sincero, há uma hora eu abri 100, não veio nada. 60 é meu número da sorte, em 60 caixas. Eu já dropei muitas coisas, né? Eu acho. Queria muito mais skinzinha souvenir dessa final entre FaZe e Navi. Só que seguinte, eles jogaram Ancient, Mirage e Inferno. Inferno não tem nenhuma skin souvenir legal. Mirage tem a WP Hidra do Deserto, contudo, já tem uma Hidra do Deserto que é muito especial, que inclusive que foi assinada pelo Gaules. E na Ancient temos a M41S Welcome to the Jungle, que eu odeio. Então, pegarei uma skin da semifinal, Natus Vincere versus G2, dessa partida aqui da Anubis, porque na Anubis, galera, temos a M44 Olho de Horus, que na minha opinião é uma das skins de M44 mais bonitas do jogo, principalmente agora no CS2, pô. Essa M4, ela brilha muito, então eu vou inspecionar uma. Ela não
não aparecerá souvenir, né? A souvenir terá 4 adesivos dourados, um do mapa da Anubis, um da FaZe, um da G2 e um desse Major. Essa daqui tá limpa. Vocês podem ver que a skin é muito louca, mano. Eu, pelo menos, sou apaixonado, velho. Então, vamos lá, 60 pacotes. Já comprei 20, mais 20. Beleza. E agora, mais 20zinho. Totalizando 60. Vamos pro primeiro. Sem muita enrolação, galera. Sem muita expectativa também. Vocês sabem como que minha conta é. Aí, ó. XM. O legal dessa coleção é que todas as skins literalmente são muito bonitas. Então, por exemplo, essa WP aqui parece muito a Op Grafite, só que bem mais barata. Com os adesivos dourados, então. Mano, ó, eu ganhei uma mais cedo, né? Abrindo as cápsulas. Olha que Op louca, velho. É demais, mano. Verdade. Se eu dropar mais uma dessa ou a M4A4, eu mando pra vocês, mano, de graça. Vamos lá, segundérrima. De boa. Tá no começo, eu sei que vocês me darão um M4A4. Quero muito, pô. É uma skin especial do primeiro Major de CS2. Daqui a alguns anos, todos vão lembrar de maneira muito positiva dessa época. Imagina você ter uma skin do primeiro Major da história de um jogo. É isso que eu quero, por isso que eu quero essa skin no meu inventário. E é por isso que eu tô indo atrás. Se eu não conseguir aqui, eu vou comprar. Vou comprar de alguém que dropou aí. Contudo, vamos tentar aqui antes, né? Que custa nada. Vamos. Ó, M4A1S. Mano, é muito louca, velho. Essas skins brilham demais. Nada mais justo colocar Anubis de fundo, né? A skin da coleção da Anubis tem que colocar o mapa da Anubis de fundo. Vamos lá, vamos ver. Esse adesivo nessa poção também fica muito louco, ó. Olhando de frente. Vem, M4. Por favor, mano. Eu quero muito a M4, velho. Não reclamaria também de ganhar a Famas ou a P250. São duas skins muito bonitas. Mas M4 é o grande objetivo. A outra M4A1S muito bonita. Muito louca mesmo. Vamos lá, pacote de número 10. Vamos, rapaziada. Temos ainda 50 chances. Não é possível que não virar, mano. Você é louco. Revolver, velho. Revolver não, mano. A M4 de fato é muito bonita, mas, pô, precisamos dar um destaque a essa P250 e essa Fama. Sem caô, velho. Essa Glock também. Sacanagem. Vocês querem sacanagem, né? Vamos, ó. Cruzar os dedos. Beleza, melhorou. Item de raridade azul. Banho de cobre. Banho de leite. Ah. Suave. Mano, eu abri 100 mais cedo. E não ganhei nada, assim. Nenhum item rosa. Não é justo eu não dropar um vermelhinho agora. No total, são 160 pacotes, pô. Alguma coisa tem que vir. Tem que acontecer, galera. Tem que acontecer, mano. Ah, revólver. Eu não estou suportando mais. Faz a boa pra nós. Faz a boa pra nós, mano. Não vou desistir, velho. Oi, meu chapa. Eu quero um M4. Eu ainda tenho uns R$300 na Steam, só que eu não queria gastar essa grana. Tá ligado? É, já abri 100 mais cedo, 60 agora. Cada pacotinho desse custa em torno aí de R$15 e 50 centos. Acho que um pouquinho mais ou um pouquinho menos, não lembro muito bem agora. Mas enfim, é muito dinheiro investido. Deixa um like aí, né, pra pelo menos feedback ser bom. Mas eu sinto que a gente ainda vai conseguir, galera. Tem muito pacote pela frente. Não abrimos nem 30 até então. Pacote de número 27. Pô, velho. Pacote de número 30. Ou seja, chegamos em 50% dos pacotes do vídeo. Tá num bom momento, mano. Tá num bom momento, Valve. Manda pra mim esse M4. Não é essa. Não é essa. É a outra. A A4. Não a A1. Bonita, hein? Sem caô. Muito bonita, velho. Muito bonita, velho. Mas não é o que eu quero. Ela P90 não era grande coisa, mas aceitaria. Seria bem-vinda aqui. Pô, mano. Sinto que sou um merda. Acertou. 5, mais 9, 14, mais 6, 20. São 20 pacotes. Ah, velho. Eu queria tanto uma M4 dessa, galera. Mas que icônica, do primeiro Major de CS2. Algo que será lembrado aí pra sempre, mano. Mas que, na minha opinião, tem potencial de valorizar.
Vamos lá, mano. Vamos acreditar, velho. Botando fé que vai dar bom. Cara. De novo a P90 passando ali na ideia. Tem a Famas, pelo menos. A Famas é muito legal, é muito bonitinha. Aceito a Famas. Aceito e muito, velho. Velho. Outra mag dessa, mano. Restam 6. XM. USP. E agora a M4. Com certeza, velho. Cê é louco, galera. Restam 3 agora, mano. Nem pra ganhar mais uma AWP daquela. Aquela AWP linda, maravilhosa. Nem pra ganhar a AWP, ó. Pelo amor, mano. Você tá maluco. Penúltima. Meu pai. E a última? Agora ou nunca, irmão. É, sobrou uma grana. Vou torrar. Só que eu vou abrir tudo rápido também. Clicar em abrir recipiente, apertar ESC. Não quero enrolação. Entendeu? A grana tá quase que exata. Ou seja, 24. Vou abrir rápido, mano. Não quero enrolação. Se dessa maneira... mano, até o final. Podia aparecer um itemzão vermelho na minha cara. Mano, M4. Vem, M4, por favor. M4 zona. M2. AUG. Revolver. XM. Ai, gente. Não é possível, mano. A última vai na roleta mesmo. Cê é louco? Ô, Valdo, vai tomar no... Rapaziada, ó, essas 3 M4S que eu particularmente gostei bastante, tá ligado? Achei legais. Vou mandar pra 3 de vocês, então só comentem o trade link e o mesmo farei com essa AWP. Vai na Steam, inventário, propostas de troca, quem pode me enviar propostas de troca. E aí, né, já que o YouTube não permite que você comente link, eu preciso que você comente esse código do seu trade link que tem do igual para frente. Você vai copiar esse código, vou escolher 4 de vocês em uma semana e enviar pra cada uma dessas 15 aí que eu peguei. É isso, mano. Queria ter pego algo melhor, infelizmente não deu. Espero que vocês tenham gostado. Eu ri, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!